E aí, galera, beleza? Firmats aqui. Bom, galera, estamos aqui nesse mapa para 1.7.10. Esse mapa aqui é muito da hora, galera, que o objetivo é ache o botão. Bom, estamos aqui nesse cubículo, nós temos que passar por alguns desafios e procurar o botão que vai nos passar para a próxima, o próximo mapa. Beleza? Deixa eu dar uma olhada, ver se não tem nada aqui. Tá, nada embaixo da árvore. Beleza? Eu pensava que ia estar aqui, certeza. Tá, nada aqui. Muito fácil. Ah! Viu, galera? Esse é o objetivo, achar o botão e a gente passa para a próxima. Bom, eu tenho certeza que vai estar nesses cantinhos. Nesses cantinhos, não? Não, aqui. Boa! Eita, frio lá. Tá, parkourzinho básico. Parkourzinho básico aqui, pam. Parkour básico, Felipe, como você erra esses parkour básico? Beleza, vamos lá, sem parar. Parou, morreu, Felipe, você parou de pensar, morreu. Beleza, calma, mais uma vez. Sem parar. Nossa, por pouco que eu não consigo, galera. Beleza, agora parkour no gelo. Agora é mais complicado, porque agora a gente desliza. Beleza, calma, shift. Pam. Calma, tem que ir na calma, não posso ir com pressa. Porque, ó, você viu, ó, ir na pressa, morreu. Beleza, tem um contador de fails ali do lado. Beleza, passou. Que bom que a gente cai e não morre, né, galera? Senão ia ter uns 15 mil fails ali. Ai, eu odeio. Nossa, como eu odeio gelo. Aqui, ó. Beleza, boa. Beleza. O gelo, você demora pra andar. E quando você anda demais. Esse que é o ruim. Beleza, ó. Tá pronto, passei. Beleza, deserto. Eu acho que vai estar meio que assim, sabe? Nessas partezinhas. Ai, escondidinhas. Beleza, nada aqui. Aqui. Não. Aqui. Não. Ué. Calma, que eu já dei uma volta. Eu já dei uma volta completa. Beleza. Aqui! Falei. Eita, preula. Eu chamo esse daqui de arte moderna. É, parece bem um Romero Brito, um Picasso. Beleza. Opa. Ali nada. Então, beleza. Você viu que ele tá fazendo esses negocinhos assim pra dar troll. Ele tá fazendo essas trolladinhas básicas. Eu vou olhar primeiro nos cantos, porque eu acho que, né? Se eu fosse fazer, eu faria bem mais perto dos cantos. Ótimo, nada aqui. Bom que eu olho meio geral assim tudo. Beleza. Opa! Ótimo, esse daqui eu chamo de... deserto. Beleza. Imagina tá fora do mapa, ia ser tão louco. Ali, ó. Ah, esse aqui tava fácil. Um quarto. Beleza. Onde eu esconderia um botão? Aqui dentro do fogo. Será legal se desse pra botar um botão ali? Beleza. Tá. Então tá embaixo da cama. Não tá embaixo da cama? Algo não está certo, galera. Pera. Ah! Boa! Eita, preula! Aqui tem mais do que um botão. O botão está na bedrock. Calma, dá pra perceber, galera? Eu não sei se todos os botões levam pro mesmo local. Porque, ó, dá pra perceber que tem algumas que bugou, sabe? Ó, ali saiu. Beleza. Calma. Qualquer um leva? Ah! Beleza. Ó, você viu que tinha um aqui, eu nem vi. Beleza, vamos ver. Eu pensei que todos os botões levavam pro mesmo. Aí a coisa fica interessante. Galera. Beleza. Aqui tem alguma coisa? Alguma porta? Ali. Opa, foi! Parkour!
Parkour! Parkour, parkour, parkour! Não! Vamos, parkour! Parkour, parkour! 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 Vou conseguir direto! Boa! Agora começa os mapas feitos por fãs! Trip, criado por Guitar God 1998. Olha que mapa bonito, um xadrezinho assim. Beleza, é um labirinto. Adoro labirintos, nossa, adoro. Adoro, não, mas pior que eu gosto bastante de labirintos. Eu jogo bastante mapas de labirinto no CS e tudo mais, é bem louco. Beleza, vem seguindo por aqui. Acho que a gente tá chegando em algum lugar. Olha só, falei? Beleza, esse daqui é o mapa criado pelo Marvi. Beleza. Ótimo. Tá. Estamos chegando, galera. Tá sentindo esse cheiro? Ó. Cheiro de botão. Calma. Falei, eu farejo. Criado pelo Fatal Flare. Tá no fim do mapa. Imagina, o cara faz mó mapa de parkour assim, o botão tá escondido bem no começo. Nossa, ó. Dicas, galera. Quem quiser fazer um mapa de botão. Aqui. Beleza. É esse o pulo. O pulo da besta. Foi. O besta é eu. Que é isso? Ah, tá. Pensei que era um checkpoint. Pra mim era um checkpoint. Será que era? Ah, falei. Porque eu não disse nada no chat. Beleza. Ah! Calma. Vamos lá, Felipe. Vamos lá. Você consegue. É assim. Vai bem devagarzinho. Pega o impulso pra trás. Não! Calma. Galera, consegui! Meu Deus, não, ainda tem mais! Beleza. Parkour do pistão. Você pensou que ia ser o fim, né? Eu consegui! Criado pelo Alpha Recon 9979. Beleza. Ótimo. Esse mapa aqui é bem mais agradável, bem mais bonitinho. Tá, olha só. Esse aqui tava bem fácil. Beleza, esse mapa aqui é o... feito por Gerbor 12 e Spyblock 007. Bom, galera, eu acho que é aqui. Calma. Não! Calma. Isso. Pula. Ótimo. Esse aqui se chama elevador da discórdia. Beleza. Veio pra cá, passou. Esse aqui é só um parkour entre cabeças. Beleza. É agora. Pá! Nossa, eu queria ter saído ali. Beleza. Outro labirinto. Adoro labirintos. Eu gosto de labirintos. Meu nome é labirinto. Ah. Entendi. Isso aqui é um labirinto... urban conceitual. Aqui. Beleza. Criado por Boroto 44. Beleza. Popom. Errei. Caí. Normal. Acontece. Sempre, né? Tem a primeira vez que todo mundo cai. Mas, né? Na segunda e na terceira. Aí. Na segunda ainda tudo bem. Todo mundo cai na segunda, sabe? É uma coisa normal. Sempre. Nossa. Quem nunca caiu na segunda vez, né, galera? No mesmo lugar, é, terceira vez também falam que, nossa, é sempre, sabe, é freguês, na terceira... Calma. Falam que na quarta, se você cair em outro local, é porque vai dar sorte, galera. Só tô esperando acabar o fogo, pronto, foi. Vamos lá, vocês sabem que, né, a tática aqui é sem parar.
Tira! Vai, vai, vai! Agora eu erro. É uma desgraça. É uma maldição que jogaram em mim. Uma maldição. Beleza, galera. Vamos lá. Eu já convoquei meus deuses do Egito. E os caras falaram pra mim que é sorte agora. Os caras falaram pra mim, galera, que ó... Na calma, né? Foi. Beleza. Quatro cores. Uma delas... Tá. Beleza, foi verde, então vermelho. Foi verde, azul. Foi amarelo. Amarelo voltou, calma, calma. Foi verde. Azul, amarelo. Verde. Pera, verde voltou, verde voltou. Verde. Amarelo. Amarelo voltou, meu Deus. Verde, azul. Azul voltou, então não é verde. Amarelo. Azul. Ué, vermelho. Verde. É o verde. Mas e qual que a gente vai agora? No verde a gente volta. Calma, calma. É verde. Amarelo. Verde. Azul. Verde. Não faz sentido. Vermelho. Ah, então a gente vai pra outra. É verde, vermelho. Amarelo. Não, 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 não. Então, verde. Vermelho, azul, verde, vermelho, azul, amarelo. Verde, vermelho, azul, verde. Verde, vermelho, azul, azul, verde, vermelho, azul, verde, vermelho, azul, vermelho. Verde, vermelho, azul, vermelho, amarelo. Agora amarelo. Amarelo. Ah, não. Não. Verde, vermelho, azul, vermelho, amarelo, azul. Meu Deus! Criado por Grograba. Beleza. Adoro esse nome. Oh! Foi. Beleza. É um desafio com vários e vários parkours. Beleza. Parkours. Tá certo isso? Ótimo. Agora parkour do baú. Parkour do baú. Eu acho que ele não contava que eu faria isso, hein? Eu acho que ele não contava que eu faria isso, hein? Haha! Muito fácil! Trolei! Trolei! Beleza, terminamos o mapa, galera. Se vocês quiserem que eu faça mais vídeos de mapas pro Minecraft, deixa seu like, seu favorito. E até o próximo vídeo. Fui!